Então, tu já fez terapia alguma vez? O pior é que nunca, mas essa situação tá mexendo muito comigo, tanto que eu te liguei urgente aí, né? Vamos lá, qual é a situação? A minha mulher, acho que ela tem um problema no bucho, só pode. Problema no bucho? Por quê? Ela come por dois, não pode ver comida. Levei para jantar e passei vergonha com essa nanica. Ela come bem mais que todas suas amigas. Ela é boa de garfo, limpa os pratos, potes e bacias. Quando foi a última vez que tu levou ela pra jantar? Ontem, e hoje ela já quer. Quer o quê? Quer ir pro restaurante de novo, mas se eu levar eu vou ficar caolho. Eu já tô liso e um buffet aquilo vai custar um olho. Nossa, que perigo! Vai custar um olho! Que eu vou fazer? Liga pra ela e fala que não vai rolar essa janta. Seja sincero, tu não quer ficar sem um olho, né? Deus o livre, claro que não, né? Tá louco, meus olhos? Eu vou ligar pra ela agora. Vai dar tudo certo. Boa sorte aí e até logo. Tchau, obrigado. Eu vou ligar e vai ser agora. E a minha decisão é essa, nada muda. Credo que eu vou pagar outra janta pra aquela outra. Oi, amor, já tô pronta te esperando. O que é isso? Comprei os talheres mais apropriados pra mim. Vou levar junto na janta que tu vai pagar. Bora? Tá doido que eu vou pagar outra janta pra você. Do jeito que você come, eu vou falir, amor. Eu não vou, eu não vou. Tá doido que eu vou pagar outra janta pra você. Do jeito que você come, eu vou falir, amor. Como é que é? Então tu não vai me levar pra jantar? Eu não vou, guria, será que teu bucho não furou? Então tá, não precisa, mas hoje não vai ter. Ué? O que aconteceu? Ah, eu pensei, coitadinha, né, tá com fome aí. A gente tem que cuidar do nosso mozão, não adianta. Tá doido que eu vou pagar outra janta pra você. Do jeito que você come eu vou falir, amor. Eu não vou, guria, será que teu bucho não furou? Gurizada medonha, espero que vocês tenham gostado. Inventei de eu mesmo cantar essa paródia. Se vocês gostarem aí, eu posso até postar mais. E por que não músicas próprias também, né? Eu tenho umas músicas sertanejas, uns forró, uns bailão, umas gaúchas que eu acho que vocês vão gostar. Então tamo aí. Deixa o teu like, compartilha e tamo junto. Feito? Valeu!